ó, cavalo bicudo entrando aqui, ó. Mostrar a manobra aqui. Me apertar de entrar aqui na firma aqui, ó. Uma apertada aqui para entrar aqui, ó. Tem que entrar, não tem jeito. Todo dia aqui, ó. Diadema aqui, ó. São Paulo, Brasil aqui. Acabou o freio, ó. Acabou o freio, ó. Olha o freio. Jogue na grama! Vai! Jogue na grama! Jogue na grama! Olha lá, ó. Que homem! Eu vendo as coisas acontecer, eu vi da... In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine.
shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? Into the night, I raise my hand. I'm gonna go.